que modifique, siga no pique. É uma questão de pique, é uma questão de pique. É uma questão de pique, é uma questão de pique.
Senhoras, o professor Olegário Alegado, ele acaba de realizar uma pesquisa sobre a moderna música popular brasileira. Professor, olha o tempo, hein? Olha o tempo. Boa noite. A questão central perpetrada ao longo dos anos na canção popular brasileira requer uma análise antidiastólica enunciada na primeira grande tese defendida por Vando, 1980, com Meu Aia, Meu Ioiô. É possível que esse artista tenha se inspirado em Celso, 1974, que fundou uma tendência parecida ao inaugurar um conceito cujo axioma de sustentação principal foi Bilu, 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 teteia. Mais tarde podemos verificar uma inclinação, ainda que secundária, do rock dos anos 80 com Blau Blau e os Pelúcias, em 1981 com a célebre Ai, Blau Blau, ai. Parece que essas teses, apesar de radicadas numa tradição teórica própria das décadas de 1970 e 1980, ganharam escopo a partir de artistas midiáticos dos anos de 1990. Vale aqui ressaltar a qualificada contribuição de Banana, 1993, quando assinala-se Aê, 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 aê. Expressão mais sensitiva desse caminho metodológico. É possível que tal reconhecimento tenha influenciado até os mais cults, a exemplo de César, 1994, quando assume Ora saia. Tal tendência pode ser percebida no trabalho de Gatu, 2010, que influenciando corações e mentes, consolida o significativo Jimbalaê.
isso, conclui-se que em tal trajeto axiomático percorre um caminho supostamente circular que desemboca no fantástico e irrefutável paradigma contemporâneo. Eu quero tchu, eu quero tchá. Como diria o fã, um dos fundadores aqui já referenciado. Ai, doeu, ai. Compridas.
Agridoce, anestesia, era adolescente de bom.
puder até. Senhoras e senhores, o Gato Lúdico agora tem o prazer de apresentar a nossa banda, Exclamation Society. Na guitarra, os dedos talentosos e ágeis de Paulo Bruni. No contrabaixo, o swing, o charme e o ritmo de Ranier Alves. E na bateria, o super, o bravo Misael. E Gato Lúdico é Artemilson Lima, Vicente Vitoriano e como nada é perfeito, Carlos Lima. Obrigado, obrigado. Essa é para pelar a cueca. Meu filme não tem você em como botar. Deixe que eu mesmo.
senhores? Estão se divertindo? Estão se divertindo? Yeah! Pois agora nós vamos apresentar, direto do paraíso caribenho, lá das praias de Belém do Pará, o homem mais belo do mundo, com vocês, Fei.
Thank you.
saímos de lá. Yeah.
Senhoras e senhores, vocês estão muito apáticos. O que está havendo? O que aconteceu? Não tomaram guaraná em pó? Não tomaram ginseng? Bem. É, aceitamos isto. Mas não nos conformamos. Vamos agitar esta pasmaceira. Fox Sunny. Todos nós precisamos de ajuda. Coitado.